Seu. Ajuda pelo menos a divulgar essa porra aqui. Salve, mano Paulo. Já tem um merda assistindo já. Hahaha, que otário. Double kill. A boca, assim. Que isso? Pensa num lugar que tem cachorro, viu? Puta que pariu. Pensa num lugar que tem cachorro, viu?
Ô Silvio. Calma, calma, calma. Ah, entra no servidor que eu passei.
Preparados para a liberação das tropas. Thank you.
Caiu. Travou, foi tudo. Thank you.
Oi! Beleza, calma aí.
Que? Não é aqui não! Haven't seen you in season.